Entrada de Pablo Aimar, pelo menos teoricamente isso vai acontecer. Teoricamente. Indicação de alteração na equipa de Carlos Carvalhal, deu recuo de prevenção. Adriano Silva esteve em... Colocar a bola em Carlos Martins. Aimar. Ainda Coentrão, Aimar. Colocar a bola em Ramires. Corte de Coentrão. Aimar. Aí está. Bola dentro da grande área e depois pontapé de canto. Que arranja situações de... Vem agora o Benfica. Aqui está Aimar. Recepção de Aimar e depois a colocar de imediato em Di Maria. Um amarelo. Os adeptos do Benfica, naturalmente, fazendo o seu papel, pediam-se. E agora Aimar. Parece que o Cardoso agora já está bom. É ele que era. Já percebeu que vai. Os movimentos de Aimar a conseguir receber a bola. Lembrar o meio campo todo. Os laterais. Mais uma vez Di Maria. Di Maria, ou melhor, Aimar, assim é que é. Ramires, atenção, pode ser o 2 a 0. Aimar vai fazer, atenção, Aimar, e o golo! E no Ares, Pablo Aimar a iludir o Rui Patrício e de gol do Benfica, Pablo Aimar! Aimar não teve nenhuma saída praticamente. Benfica, uma boa segunda parte. A de Rubén Amorim. João Ferreira, o Benfica vence por 2 a 0 e 11 para o futebol. Breve interregno, voltaremos.